nosso momento, a gente esperava por esse dia. E graças a Deus chegou, né? Foi difícil chegar até aqui. Passamos por várias coisas, mas graças a Deus chegou o dia. E a gente vai viver até meu último dia. Eu te amo. Mari. Minha vida. Eu te amo. Esse momento é muito especial. Que a gente sonhou. Foi difícil. Mas a gente conseguiu pela graça do Senhor Jesus Cristo. E eu quero estar contigo até o resto da minha vida. Te amo.